Estou de volta e hoje nós vamos conversar sobre os números. Eu trouxe aqui algumas coisas que estão na mesa que você já deve estar observando para que a gente possa conversar um pouco, tá? Então, como nós vamos conversar sobre os números, eu tenho aqui alguns peixes. Já estou, olha, no clima de São João, que vai ter sexta-feira, bisteca e bochechinha. Eu não vou fazer live, não percam também. Então, nesse clima, eu tenho aqui embaixo desses peixes alguns números. Eu vou tirar alguns peixes e vamos tentar descobrir que sequência numérica é essa. Vai de quanto a quanto? Bora lá, vou tirar alguns peixes. Bora lá? Pessoal, aproximando a câmera aqui, se aqui temos o número 1, que número deve ser esse no peixe amarelo? Conta aí pra mim. Como? Se aqui é o 1, então antes do 1, possivelmente é o... Quem disse 0? Muito bem, é o 0. Agora vamos ver o que é que vem depois do 1, gente. 0, 1, tá fácil, não tá? Que número é esse? Vou tirar o peixe roxo. Número 2, muito bem. Depois, seguindo a sequência. Depois do peixe, esse peixe vermelho, vou tirar, hein? 1, 2, 3, tirei. E aí, acertaram? Número 3. Depois do 3, ó, já tem o 4, o 5 e depois do 5, vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3, tirou. Número 6. Depois do número 6, qual é o número? 7. Depois do 7, vimos que tem o 8. E para terminar, temos o número... Será que é o número... É esse número mesmo? Vou tirar, hein? Número 9. Muito bem. Então, olha, eu separei esses números aqui porque eles são os nossos algarismos. Nós utilizamos esses números para construir, para representar qualquer outro número. Por exemplo, gente, se eu pensar no número 15, para eu fazer o número 15, eu tenho que usar quais algarismos? Bora lá, gente. 15, o número 1, e ao lado, qual o número que eu tenho que usar para fazer o 15? O número 5. Está certo, gente? É o número 15? Muito bem, é o número 15. Se eu quiser formar, por exemplo, o número 10, quais algarismos eu preciso para formar o número 10, gente? Algarismo 1. E ao lado do 1? Qual é o algarismo que vem aqui ao lado do 1 para fazer 10? Algarismo 0. Muito bem, faz 10. Se eu inverter assim, vai ser o número 10? Vai continuar sendo 10? Se eu tirar o 0 daqui e colocar o 0 aqui, continua sendo 10? Não, né? Aí é o 0, 1. É só o 1. Muito bem. E se eu fizer isso, ó? Vamos lá. Se eu pegar esse número e colocar esse número aqui, que número é esse? Se eu pegar esse algarismo com esse, forma que número? Como? 21. Muito bem. Agora, se eu inverter, vai continuar sendo 21? Não, né? Vai ser o número 12. Muito bem. Estão vendo que dependendo da posição que eu pego o algarismo e coloco ele, vai mudando a numeração? No caso, essa representação numérica é diferente dessa. A quantidade é diferente. Se eu quiser formar o 11, eu teria que usar 11, 1, e eu tendo outro algarismo, 1, colocando ao lado, eu formo o 11, né? Isso, olha, eu precisaria de mais um. Mais um algarismo, 1, colocando ao lado, eu formo o 11. Agora, eu quero conversar com vocês sobre as formas de representação numérica. Como, por exemplo, eu posso representar o número 10 usando o algarismo 1 e o algarismo 0, como aprendemos. Posso formar o 10 utilizando os peixes, né? Eu posso pegar esses peixes aqui, ó. Vamos ver se temos 10 peixes. 1,
comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu posso representar com objetos os números 10 peixes ou 10, usando os algarismos 1 e 0. Ou também eu posso representar o 10 utilizando, olha, tchan, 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 tchan. Que é isso aqui, gente? Volta aqui. Que material é esse? Vocês lembram dele? A gente conversou lá na sala um pouquinho sobre ele. É o nosso material dourado. Então hoje nós vamos conversar um pouquinho mais sobre o nosso material dourado. Ah, deixa eu dar uma dica. Pega o material dourado de vocês e vamos juntos explorar ele, tá bom? Voltamos! E agora vamos manipular, explorar o material dourado. Vamos abri-lo. Vocês abram de vocês também, ó, dão uma olhadinha nele. Vou pegar essa outra caixa que tá mais completa. Olha aí, tem várias peças soltas, né, nela. Lembram que a gente conversou em sala sobre esse cubinho, o que ele representa? Quem lembra o que ele representa? Esse cubinho. Ele representa a unidade. Unidade, né, ó. Esse cubinho, ele representa a unidade. Esse outro aqui é a barra. A barra, ele representa a... Quem lembra? Ele representa a dezena. Dezena, dezena. Lembra qual o número quando eu falo dezena? Dezena é um grupo de quantos objetos, quantas peças? Quem lembra? Dez. Dezena, lembra o número 10. Então, aqui, ó, nessa barra, eu vou ter quantos cubos? Vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, uma dezena tem quantas unidades? Tem 10 unidades. Se eu juntar 10 cubinhos, eu formo essa barra. Se eu juntar 10 barras dessas, o que será que eu vou formar? O que é isso aqui? É a centena. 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 É qual número? Quantas barras tem aqui? Quantos cubinhos tem aqui? Centena. Cem. Aqui, olha, nesse caso, eu vou ter 100 cubinhos. Olha quantos cubinhos eu tenho aqui. Que são, olha, quantas barrinhas dessas aqui tem? Vão contar comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 barrinhas. Hoje a gente vai conversar um pouco mais e explorar as unidades e as dezenas, tá certo? Então lembrem-se, sempre que formarmos um grupo de 10 unidades, nós substituímos pela barra, que é uma dezena. 10 cubinhos juntos forma uma dezena, tá certo? Por exemplo, se eu for representar esse número aqui, olha. Que número é esse? Número 7, muito bem. Para eu representar o número 7, o 7 é maior ou menor que 10? Menor que 10. Então, quais materiais que eu vou utilizar? A unidade, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, tem um 7 aqui. Agora, se eu pedir para vocês formarem esse numeral. Que número é esse? 16. Bora lá, vamos formar o número 16. Se eu fosse utilizar os cubinhos, olha, vamos ver o que vai acontecer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eu tenho 16. Será que eu consigo agrupar 10 cubinhos aí, 10 unidades? Vamos ver se a gente consegue trocar, olha, por uma barra que vale 10 unidades. Vamos ver se dá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui formou 10 cubinhos. Então, eu posso substituir, fazer essa troca, ó. Troco 10 unidades por uma barra, que vai dar o mesmo, ó. Aqui tem quantas, quem lembra? 10. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aqui continua tendo 16 cubinhos, tá bom? Agora eu vou fazer uma brincadeira com vocês. Agora, deixem o seu material dourado separadinho. Se acharem melhor, organizem as unidades, as dezenas e as centenas. Como eu fiz aqui, ó, unidade e dezena. As centenas não. As centenas podem deixar guardada, tá? Eu vou sortear um número aqui e vou pedir para que vocês representem em casa esse numeral. Bora lá, vocês conseguem. Deixa eu ver aqui. Ah, pronto. Que numeral é esse? Número 8. Vou dar 20 segundos para vocês representarem o numeral 8 utilizando o material dourado. Bora lá? Podem começar. 8, né? Então, vamos representar a quantidade 8 utilizando material dourado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Deu certo com vocês? Eu formei o número 8 junto com vocês, olha. 8. Eu preciso usar a barra? Se eu sei que aqui tem 10, eu preciso utilizar ela? Não, né? Porque 8 é menor que 10. Então, uso as unidades. Muito bem. Agora, se for esse número aqui, vamos pensar aqui, que número? Que numeral é esse? Muito bem, é o 18. Se eu for formar o 18, como é que eu vou fazer? Eu vou colocar, olha, a contagem na tela, vou contar até 20, tá bom? Vocês conseguem, faz com calma, devagar e vamos fazer juntos depois. Vamos lá? 20! E aí, conseguiram? Então vamos fazer juntos? A gente consegue juntos, ó. Vamos fazer com calma. 18. 18. Como é que eu represento? Vamos fazer com as unidades para a gente ver o que acontece? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Olha, formou um grupo de 10, hein? Lembra o que acontece quando forma 10? Mas espera um pouco, vamos continuar. 18, né? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Temos que fazer uma substituição aí, um reagrupamento. No caso, aqui, ó, formamos 10 unidades. 10 unidades é mesmo que uma
Dezena. Então, eu substituo sempre por uma barra, se é formato 10 unidades. Então, eu substituo as unidades pela barra. Vamos ver se tem 18 mesmo, hein? Substituindo. Bora contar comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Nunca se esqueçam, tá? De fazer as substituições. Quando fizer formar 10 unidades, eu substituo pela dezena, tá bom? Agora, olha, eu gostaria de contar com vocês os números, as barras de 10 em 10. Vamos relembrar as contagens de 10 em 10? Bora lá contar comigo. Aqui eu lembro que tem uma dezena, então tem quantos cubinhos? 10, né? Então vamos lá. 10, 20, 30, depois 40, depois 50, 60, 70, 80, 90 e 100. Parabéns! Pessoal, para terminar a aula de hoje, eu vou trazer para vocês esse jogo maravilhoso para vocês brincarem em família. Olha como é legal, utilizando o material dourado. O nome do jogo é Nunca 10. Pronto. Como funciona a brincadeira? Eu posso utilizar dado de 6 lados ou eu posso enumerar. O Lego, eu fiz isso aqui, ó. Enumerei o Lego com números de 1 a 6 e coloquei aqui dentro para ser sorteado. Como é a regra do jogo? Por exemplo, eu vou mostrar um vídeo meu jogando com outra pessoa. O que é que a gente fez? Cada um, a gente primeiro fez a contagem para ver quem começava fazendo par ou ímpar, e quem começou, retira, sorteia um número, e quando retira esse número, vai ter que representá-lo utilizando material dourado. Então vamos começar o jogo. Eu vou sortear o numeral, retirando da caixa, eu usei a caixa com números Lego enumerado de 1 a 6, tá? Vou tirar o meu número. Tirei o número 3. Vou representar o número 3, né? Essa é a minha pontuação. Então, eu represento utilizando as unidades ou as dezenas? O número 3, unidades, né? Então, vou usar 3 cubinhos, 3 unidades. Então, eu tenho 3 pontos. Devolvo para a caixa. O meu oponente vai fazer o sorteio. Retira o número. Deixa eu tirar. Olha, o oponente tirou 6. Eita, eu estou com 3. Ele vai estar com 6. Aí ele vai representar o 6 utilizando o material dourado. Então, ó, utiliza as unidades, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí, olha, vai ser a minha vez de sortear. Lembrando que quando eu fizer 10 unidades, quando eu for sorteando e com o tempo eu acumular 10 unidades, eu troco as unidades, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pelas barras. Então, ó, se eu formei 10, eu devolvo as unidades e pego a barra, tá bom? Que aí, ó, de forma sucinta, objetiva, a gente vai reagrupando esses números, essas unidades. Ganha, nessa brincadeira, vai ganhar quem acumular de 30 para cima, ó. Se eu no sorteio for acumulando os numerais e chegar em 30 primeiro que o meu oponente, eu ganho. Ganhei! Então, ó, quem chegar até 30, que são quantas barras? 30, ó. Uma barra, duas barras, três, ó. 10, 20, 30, ganha, tá bom? Então brinque com seus familiares, assista ao próximo vídeo que vai explicar mais uma vez como será a brincadeira, divirtam-se e até a próxima aula. Lembrem-se, sexta-feira terá live de Bistec e Bochechinha, não percam, eu não vou perder e vamos nos divertir. Beijo, tchau! No início, nós fizemos par ou ímpar, eu escolhi par e meu oponente escolheu ímpar.
deu o número 7. Então, o meu oponente ganhou. Ele começa a partida. Sorteando, ele tirou o número 5. Aí, ele foi e representou utilizando material dourado, pegando 5 unidades, 5 cubinhos. Agora foi a minha vez. Eu retirei o número 4 e representei utilizando material dourado, número 4, 4 cubinhos. Agora foi a vez do meu oponente. Ele sorteou o número 1 e colocou de volta na caixa, pegando uma unidade, formando 5 mais 1, 6. Agora sou eu, peguei o 3 e ia representar o número 3 com as unidades. Assim a gente continua o jogo e ganha quem fizer 30 primeiro. Então, bom jogo para vocês. E lembre-se de a cada 10 cubos trocarem por uma barra, que é uma dezena.